Olá pessoal, estamos aqui de volta mais uma vez, trazendo para você mais um vídeo, trazendo para você mais uma informação do INSS. Se você não é inscrito aqui no canal, clique aqui abaixo, se inscreva, deixa aí o seu like, deixa aí o seu comentário e se puder, compartilha aí o nosso vídeo. E vamos para a informação que diz assim: pagamento do 14º salário do INSS. Confira agora quem vai receber. Quem pode receber esse 14º salário? Se aprovado, o 14º salário do INSS será destinado a todos os beneficiários que têm direito ao 13º. Isso inclui aqueles grupos que são aposentados. Todos os segurados que recebem aposentadoria pelo INSS terá direito ao 14º salário. Pensionistas, beneficiários por pensão por morte destinada aos dependentes, segurados falecidos também terão direito. Beneficiários do auxílio-doença, que são segurados temporariamente afastados do trabalho devido a problemas de saúde, também terão direito. Beneficiários do auxílio-reclusão, que são dependentes de segurados presos que recebem auxílio reclusão para garantir o sustento da família, também terão direito. Beneficiários do auxílio acidente, que são segurados que sofreram acidentes e tiveram sua capacidade de trabalho reduzida. Beneficiários do salário maternidade, que são mulheres em licença maternidade que recebem o salário maternidade, também terão direito. E, embora a ideia de um 14º salário seja amplamente apoiada pela população, sua implementação enfrenta desafios significativos. O ministro da Previdência, Carlos Lupe, destacou a recente decisão sobre esse pagamento. Ainda está nos planos do governo e sim poderá ser pago a qualquer momento. Caso seja pago neste ano, o valor será de R$ 1.412 até o valor máximo, que é o teto que o INSS vai pagar para cada parcela, para cada ano, é R$ 2.824. Aí será pago para aposentados, pensionistas, beneficiários aí do auxílio-doença, beneficiários aí do auxílio-acidente, beneficiários aí do auxílio-reclusão, salário-maternidade. Todos esses grupos terão direito aí a esse pagamento quando for aprovado e quando for liberado, que vai ser muito em breve.